porque lá no Haiti, dois anos atrás, passou um terremoto lá, acabou com tudo. E aí, daí nós, haitianos, começamos a entender falar do Brasil, porque os brasileiros saíram aqui também, da nossa apoio lá no Haiti. Eles me falaram que nós, como está aqui no Brasil. No Brasil é um país tudo, tem várias povos e não tem racismo. Tem os outros que não... Tá difícil para eles também, entendeu? Tem as pessoas que não sabem conversar. Porque ainda não falam português. Não falo português. Eu não falo ainda. Porque eu entendo um pouco, entendeu? E aí para mim todo fica legal. Pois eu mando buscar minha mulher. E a minha mulher sair do Haiti direto para cá. Foi muito caro isso? Como é que foi? Como é que você conseguiu esse dinheiro? Trabalhar. A gente vem aqui para trabalhar, não é para entrar no confusão de ninguém, entendeu? Nós haitianos, todos os povos, os países sabem os haitianos, quando chegar nos países de vocês, não vem buscar dificuldade de nada, só nós atrás do emprego. Minha história aqui no Brasil, foi muito complicado mesmo. Depois que passou o terremoto lá no Haiti, Haiti voltou um deserto, onde que não tem nada, muito sofrimento. Aí nós pedimos ajuda, nós pedimos socorro, não podia viver bem aí. Saí do Haiti, entrar na República Dominicana. Depois, saí da República Dominicana, nós passamos para o Panamá. Depois que saímos para o Panamá, nós entramos aí no Equador. Depois do Equador, nós entramos para o Peru, depois do Peru nós entramos para Bolívia e logo aqui no Brasil. Em todos os países que nós passamos, nós sentíamos como um abandonado, muito sofrimento, nós sofrimos muito. Quando eu cheguei aqui no Brasil, nós sentimos muito felizes aqui, muito agradecidos. É muito bom quando você chega a um país, você se sente bem, muito escolhido. Você se sente muito alegre, como se fosse a gente estar num país da gente. Até agora, eu tenho 3 anos aqui no Brasil. Até agora, não sinto muito saudade do meu país, porque eu sinto que estou em casa. Eu estava pensando, meu Deus, o que eu vou fazer para trazer minha família? Porque a gente gasta, eu gastava como quase 10 mil reais para trazer 2 pessoas de lá. Para falar com todas as pessoas da igreja, aí para juntar, fazer uma vaquinha, para ver se ajuda o Elano, traz a família dele, porque ele está vivendo uma situação sozinho. Tudo que eu tenho aqui foi ganhar com o povo brasileiro. Aqui na cozinha eu ganhei aqui essa geladeira com roseneira. Eu ganhei tudo, esse aqui também ganhei na igreja. Tudo, a louça. Foi ganhar tudo com o povo brasileiro.